Esse caso aqui mexeu muito com a cabeça dos investigadores, porque quanto mais eles investigavam o caso, mais bizarro ele ficava. Fala pessoal, Carol na área, trazendo mais um vídeo aqui no canal. Todas as semanas eu trago esse tipo de conteúdo aqui para vocês, casos criminais resolvidos que ainda são um mistério. Então, se você gosta, já se inscreve aqui no canal, deixa um like nesse vídeo, que isso é muito importante. Deixa um comentário também dando a sua opinião. Não esquece de ativar o sininho de notificações. Bora pro vídeo. Robert Dennis Blair Adams, que gostava de ser chamado de Blair, nasceu em 28 de dezembro de 1964 e foi criado na Colúmbia Britânica, no Canadá. Sua mãe o descreveu como um jovem muito gentil e ambicioso. Blair teve uma vida normal até que se tornou alcoólatra antes dos 30 anos. Quando estava com 31, ele era um alcoólatra em recuperação que já estava sóbrio há 2 anos. Agora ele tinha um ótimo emprego em uma construtora e namorava com uma jovem da Alemanha. O casal se conheceu quando Blair estava trabalhando na construtora de seu padrasto em um canteiro de obras localizado em Frankfurt, na Alemanha, apenas um ano antes. A longa distância foi difícil, mas eles mantiveram contato regular e fizeram dar certo. Tudo parecia estar indo muito bem para Blair, até que ele começou a demonstrar um comportamento estranho em 1996. Seus colegas de trabalho na construtora disseram que ele costumava ser um cara otimista e um ótimo funcionário. Mas recentemente ele começou a fazer coisas irresponsáveis e ele até poderia ser demitido por causa disso. Ele também ficou muito paranoico e dizia às pessoas que alguém estava atrás dele, alguém que queria matá-lo. A mãe dele disse em um momento: algo estava obviamente muito errado. Ele não estava dormindo bem. Algo estava errado. Perguntei a ele inúmeras vezes o que estava acontecendo e ele disse: acho que não devo te contar sobre isso. Ele disse que as pessoas estavam espalhando boatos sobre ele e que ele não queria ficar sozinho em seu apartamento e que precisava ir embora. Ele largou seu emprego, um emprego que para ele, há poucas semanas, era o seu maior orgulho. Ele nem quis voltar ao local para receber seu último pagamento. Agora Blair estava focado para sair da cidade e atravessar a fronteira para os Estados Unidos. Em 5 de julho, o homem sacou todo o dinheiro que tinha em sua conta. Ele também esvaziou seu cofre, que continha joias. Ele guardou todo o seu dinheiro e as joias em uma pochete que sempre estava com ele. Ele foi até a casa de seu tio, que morava em outra cidade, mas não sabemos o que ele queria, pois seu tio não estava em casa no momento. Em 7 de julho, Blair fez sua primeira tentativa de obter acesso aos Estados Unidos, reservando uma viagem de balsa de Victoria para Seattle. Quando ele chegou no local, os oficiais da imigração fizeram algumas perguntas para ele, e quando perguntaram a Blair se ele tinha alguma prisão ou uma acusação anterior, ele mentiu e disse que não tem nada. Na verdade, ele já havia sido condenado por agressão e outras acusações relacionadas à droga. Agora a imigração acha que ele está tentando contrabandear drogas ou algo do tipo, então eles negaram sua entrada. As autoridades ali acharam muito estranho que ele estava com muito dinheiro também e aquilo chamou a atenção deles. Blair então vai embora e decide fazer algumas visitas a amigos e familiares, terminando o dia com uma visita à sua mãe. Na manhã seguinte, 8 de julho, Blair foi a uma agência de viagens e gastou R$ 1.700 em passagens aéreas de ida e volta para Frankfurt, na Alemanha. Ele não tinha combinado nada com sua namorada. E ele teve as passagens aéreas reembolsadas no mesmo dia. Então ele mudou de ideia. No dia seguinte, ele tentou mais uma vez cruzar a fronteira, dessa vez a pé. Quando os agentes da imigração o seguraram, notaram que ele tinha arranhões nas mãos e nas pernas também, e ele parecia estar muito atordoado. Os oficiais não puderam deixar de reparar que ele era muito similar a um suspeito em um roubo de carro recente. Um carro azul tinha sido roubado em Vancouver e agora as autoridades o encontraram abandonado perto do ponto de passagem da fronteira. Blair negou que ele era o ladrão de carros e os agentes de imigração não conseguiram provar que era realmente ele, mas eles suspeitaram muito que era. Então,
Ele ficou no Canadá mais uma vez. Mesmo assim, Blair estava determinado a entrar nos Estados Unidos. Ele foi para casa e depois foi com seu carro até o aeroporto. Uma vez lá, ele alugou um carro para tentar cruzar a fronteira pela terceira vez. E dessa vez perto da fronteira de Seattle. Por algum motivo, Blair conseguiu atravessar e dirigiu até o aeroporto de Seattle, onde abandonou o carro e comprou um voo só de ida para Washington. Nas primeiras horas da manhã do dia 10, agora em Washington, ele alugou outro veículo, que ele usou para dirigir por 7 horas até Knoxville, no Tennessee. O primeiro avistamento relatado de Blair em Knoxville aconteceu quando ele parou em um posto de gasolina. Ele pediu ao frentista que trabalhava lá para chamar um mecânico, porque a chave do carro alugado não estava mais funcionando. Ele viu que Blair estava tentando usar uma chave que pertencia a outro carro, então é óbvio que era por isso que o carro não ligava. A chave era daquele que ele abandonou no aeroporto de Seattle. Este mecânico disse a Blair que ele estava com o tipo errado de chave, que ele deveria procurar a chave certa no seu bolso, porque deveria estar por ali, até porque ele dirigiu até o posto de gasolina. Mas Blair se recusou a olhar e apenas exigiu que o homem chamasse o guincho. O mecânico achou aquilo muito estranho, mas chamou o guincho mesmo assim. Esse mecânico descreveu Blair como se ele estivesse confuso. Ele não parecia estar bêbado ou drogado, nada disso, mas parecia estar atordoado. A próxima vez que Blair foi visto foi fazendo check-in em um hotel, usando uma nota de $100 por volta das 7 horas daquela noite. A equipe da recepção do hotel disse que ele pagou e foi embora, nem mesmo esperando para receber o troco. Blair não passou muito tempo nesse hotel e provavelmente nem sequer entrou em seu quarto. Em um intervalo de 40 minutos, as câmeras de segurança o mostraram entrando e saindo do saguão em vários momentos. Um pouco depois das 7h40, ele foi visto pela última vez saindo do hotel. Uma funcionária disse que ele parecia paranoico. Ele estava muito nervoso, agitado, esperando que alguém o abordasse, mesmo que não houvesse ninguém ali, disse ela. Não sei quem ele estava procurando, mas ele estava esperando alguém entrar para buscá-lo. Na manhã seguinte, por volta das 7 horas do dia 11 de julho, dois trabalhadores encontraram o corpo parcialmente nu de Blair Adams, morto, deitado no estacionamento de um hotel em construção. Havia literalmente milhares de dólares espalhados ao redor de seu corpo. Muitas moedas, incluindo dinheiro canadense, americano e alemão. Ele ainda tinha mais dinheiro escondido nos bolsos de sua calça, que havia sido removido dele. O dinheiro parecia estar praticamente intocado, exceto por cerca de $110, que mais tarde seriam recuperados de outro trabalhador que admitiu tê-lo tirado do corpo. O chefe que investigou a cena descreveu a maneira como suas calças foram removidas, como se alguém as tirasse puxando para baixo para ele. Suas meias estavam ao lado dele, junto com as chaves do carro, incluindo as chaves do Toyota, que ele se recusou a procurar, e seu cartão do quarto de hotel. Os sapatos de Blair também foram removidos, e um deles estava sob sua cabeça. Parecia que ele havia pegado um de seus sapatos e tentado usá-lo como travesseiro. Perto do corpo, eles também encontraram uma mochila e uma pochete que continha mapas, recibos de viagens, barras de ouro, joias, moedas e um par de óculos de sol. A polícia então deduziu que aquela pessoa que fez aquilo com ele com certeza não tinha intenção de roubá-lo. As autoridades testaram pedaços de madeira e ferro do canteiro de obras, mas não conseguiram localizar a arma do crime. A polícia estava com muita dificuldade nesse caso e eles perguntaram ali na redondeza a funcionários ali que tinham por perto se alguém viu ou ouviu alguma coisa estranha naquela madrugada. Um segurança se apresentou, ele trabalhava por perto ali e ele disse que mais ou menos às 13h30 da manhã ouviu um grito, mas ele achava que era um grito de uma mulher. Foi só isso que a polícia conseguiu e é claro que os policiais estavam com muita dificuldade nesse caso. Uma autópsia determinou que Blair morreu de um golpe fatal no estômago. Ele foi espancado, possivelmente com um instrumento como um pé de cabra ou um taco de beisebol, que havia cortado sua testa, mas o golpe fatal foi aquele que rompeu seu estômago e o matou de choque séptico. Parece que Blair lutou contra seus agressores, pois suas mãos foram encontradas machucadas e ensanguentadas. Em uma de suas mãos, os investigadores encontraram um único fio de cabelo longo,
que tem sido uma peça-chave de evidência nesse caso. Por enquanto, não houve nenhuma correspondência para esse cabelo até agora. Acredita-se que Blair também pode ter sido abusado sexualmente, mas não há evidências de DNA. Blair tinha comido em algum lugar naquela noite, pois tinha comida em seu estômago. Ele não tinha drogas ou álcool em seu sistema. Embora seu comportamento indicasse o contrário, ele nunca foi diagnosticado com nenhuma doença mental. Quando combinado com o fato de que seu corpo foi encontrado nu da cintura para baixo, uma das principais teorias neste caso é que ele foi algum tipo de encontro que deu errado. A área onde o corpo de Blair foi descoberto tem um ponto de parada de caminhões do outro lado da rua. Outra teoria é que Blair estava envolvido em atividades ilegais e é por isso que ele tinha tanto dinheiro e ouro com ele. Ele tinha um histórico de alcoolismo que o levou por alguns caminhos complicados, mas isso tudo ficou para trás agora. É alegado que ele fez alguns inimigos enquanto trabalhava na Alemanha, na empresa de construção do padrasto. Ele disse à namorada que tinha medo que esses inimigos viessem machucá-lo. Mas será que essas pessoas iriam sair da Alemanha para ir atrás dele? A terceira teoria é que Blair estava tendo um episódio psicótico, uma ruptura total com a realidade e estava alucinando, acreditando que estava sendo perseguido. Tudo isso estava apenas em sua cabeça. Infelizmente, ele estava no lugar errado e na hora errada, e uma coincidência total que ele foi assassinado durante um momento de sua vida em que ele acreditava que alguém estava tentando matá-lo. Sua mãe alegou que Blair viajou para lá para assistir os Jogos Olímpicos de 1996 em Atlanta. Essa informação nunca foi repassada às autoridades. Os jogos começaram em 19 de julho, 8 dias depois que o corpo dele foi encontrado a mais de 320 quilômetros de distância, no condado de Knox. A mãe não explicou como sabia o destino do filho, mas ele foi para Knoxville, ou como ele foi para Knoxville, ou porque ele nunca contou à polícia. Esse era o objetivo da viagem dele, disse ela em uma entrevista. Em uma entrevista de 2010 com a polícia local, foi revelado que o departamento de polícia de Knoxville nunca recebeu uma dica confiável sobre a morte de Blair, embora um retrato falado de um homem tenha sido divulgado no caso. O retrato falado era de um homem desconhecido, com que duas mulheres alegaram ter testemunhado Blair falando do lado de fora de um restaurante perto do hotel onde ele estava hospedado. Já se passaram 28 anos desde que isso aconteceu, e os investigadores acreditam que, embora os delírios de Blair de que alguém queria matá-lo fossem muito mais reais para ele, eram apenas isso, delírios. Eles não acreditam que seu assassinato foi resultado disso. Os detetives desse caso disseram que, a menos que alguém se apresente para admitir que foi ele que fez isso, é muito difícil que o caso seja resolvido. O xerife do condado de Knox, Jimmy Jones, que foi até o local quando o corpo foi encontrado, descreveu como o caso mais interessante e estranho em sua carreira de quase 4 décadas. Ele disse em uma entrevista: "Se eu pudesse realizar um pedido, em algum lugar poderia encontrar um bilhete me contando o que aconteceu, só para eu encerrar esse caso." Então, pessoal, concluindo esse caso aqui para vocês, um caso muito estranho mesmo, que a gente fica pensando, bom, o que que aconteceu com ele? Será que é aquilo de estar no lugar errado, na hora errada? Será que tinha alguém realmente perseguindo ele? Então, deixem aqui nos comentários o que que vocês acham que aconteceu, né? Suas teorias sobre esse caso aqui. Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Esse foi mais um vídeo aqui no canal. Durmam bem e até o próximo.